E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais.
E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela não volta nunca mais.